Olá a todos, sejam bem-vindos. Esse jogo vai ser difícil. Vocês que acompanharam o primeiro jogo da Champions League, onde a gente enfrentou o Napoli. A gente foi derrotado, perdemos de 2 a 1 o jogo lá na casa do Napoli. Agora a gente tá no Santiago Bernabéu. Temos que ir pra cima, porque, enfim, cara, se a gente empatar em 0x0, empatar em qualquer outro resultado, a gente cai fora. Perder, é óbvio, a gente cai fora. Mas precisamos da vitória. Vitória de 1x0, simples, ou leva o jogo para os pênaltis, ou a gente passa, depende da existência de gol fora de casa. 2x1 leva para a prorrogação e pênaltis. E aí, 3x2, passa o Napoli, tendo gol fora de casa. Vamos ver se eu faço gol aqui. Ah, perdeu, ah, quase. E aí, claro, se tiver mais de um gol de vantagem, 2x2, 2x0, 3x1, a gente passa para a próxima fase da Champions League. A gente vem de dois resultados péssimos, cara, publicados aqui no canal. Vamos só chutar esse lance aqui, vamos ver. Ó, passou perto. O primeiro dos resultados adversos foi a derrota contra o Napoli, que é apenas a terceira derrota que a gente tem aqui no modo carreira, em duas temporadas. E o segundo resultado adverso foi no último jogo, cara, o El Clássico com o Barcelona. A gente empatou, mas, cara, até os 85 a gente tava ganhando o jogo, por 2x0. Esse é o pior, o Barça fez 2 gols em 5 minutos. É o Barcelona, tudo bem, se aceita, mas, cara, eu me decepcionei demais mesmo. Ah, quase, velho. Haja coração, esse jogo aqui vai ser, cara, vai ser importantíssimo a gente conseguir um gol logo. Porque é muito, muito grande a possibilidade do Napoli fazer cera. Ainda mais porque ele tem a vantagem, né? O Napoli ganhou o primeiro jogo 2x1, então... Tá sem marcação e ele vai avançando. Se o Napoli faz um gol aqui, aí sim, cara, aí cai a casa. Aí a gente tem que fazer 3, supondo a existência de gol fora de casa. Porque um 2x1, ou claro, 2x1 pra levar pra prorrogação, né? Mas 3 pra se classificar direto. Então a gente... Ah, vai pegar o goleiro. Vamos lá, Real Madrid. Não dá pra deixar. Pô, eu fiquei triste com aquele jogo do Napoli, principalmente porque o gol também, e essa é a semelhança desse jogo com o último jogo que a gente jogou aqui no Canal Games contra o Barça, é que os dois jogos, os gols foram tipo, cara, faltando 2 minutos pra terminar o jogo. Tipo, aqui no FIFA, nesse tempo que eu coloco que é de 7 minutos, isso significa, sei lá, cara, 30 segundos finais de jogo. E eu sofri esses gols, então é bem decepcionante. Ó, o Thiago Silva tá no ataque, cara. Ah, cara, vamos lá. Se fosse um atacante, acho que dava pra ter feito, mas era um zagueiro. Porra, agora vai complicar, velho. Quem vai pra cima? Tem que cuidar o cruzamento, só tem um cara livre lá. Alguém, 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 alguém. Não, nossa, sorte que o cara cabeceou da pior maneira possível, porque quase que eu tomei gol no contra-ataque. Thiago Silva chegou lá, quase ele fez o gol, velho. Esse é salvador da pátria. Lembrando, o jogo de ida foi 2x1. A gente tem um gol fora de casa. E eu sempre venho falando isso nesses jogos de mata-mata. Eu não sei se existe o gol fora de casa aqui na Champions League ou na Copa do Rei. Enfim. A questão é, se existir o gol fora de casa, 1x0 basta pra gente passar. Se não existir, prorrogação e pênalti com 1x0. Ó, o Pogba não dá moleza, né, cara? Se bem que o cara agora passou pelo Pogba. O time do Napoli passa bem a bola. A gente, na Copa do Rei, tá na final. No último vídeo a gente não jogou a partida contra o Rayo Vallecano, não. O Sporting Rio. Mas a gente simulou ela. A gente tinha ganhado o primeiro jogo por 5x2. Aqui no... Aí tá no canal Games Oficial. Foi aqui no Santiago Bernabéu. Aí o jogo de volta a gente simulou, porque não tinha porquê, né? Uma vantagem grande de 5x2. E aí agora a gente tá aqui. Com o jogo talvez mais difícil, cara, que a gente já jogou aqui no modo carreira. Enfim, é uma vitória simples que a gente precisa, em teoria. Mas... A gente nunca veio de revés, porque sempre que eu perdi, eu caí fora das competições. Eu perdi na primeira temporada numa competição de pré-temporada e caí fora. Depois eu... Ah, vai, vai. Nossa, pegou. Ah, vai, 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 Lewandowski. Ah, o goleiro chegou. E depois eu perdi a final da última Copa do Rei, na temporada passada, contra o Valencia. Na final, perdi na prorrogação. Então, cara, isso significa que a gente tem que... A gente tem que se ligar.
É raro perder aqui, mas o que é mais comum, cara, é eu empatar. E o empate hoje não serve. Talvez por isso esse jogo seja tão difícil. Porque eu tô precisando buscar o placar. Ah, o cara me empurrou ali. Nossa, o que, que é isso? Porra. Eu também não tava ligado. Nossa, não vai dar falta. Vai, Neymar. É tu, é tu. Gol. Ah, não acredito, cara. Porra. Dois lances que o goleiro fez uns negócios bizarros. O Lewandowski quebrou o cara no meio e não deu falta. Cara, que isso? Que jogo é esse? O goleiro primeiro espalmou de uma maneira estranhíssima. Depois o Lewandowski quebrou o cara e também não deu nada. Ah, vamos lá. Ah, essa bola passa. Cara, vamos lá. A gente já conseguiu algumas oportunidades, mas o primeiro tempo tá terminando. O ideal era até já liberar esse um gol que a gente precisa no primeiro tempo. Agora, quem sabe agora? Quem sabe agora? Vai, Lewandowski. Gol! Aê! Gol! Dale! Boa! Isso aí, cara. Isso aí. Agora tá tudo igual. Tudo igual. Boa, cara. Vamos ver se o Napoli muda a postura. Isso é interessante, porque o Napoli até então tinha vantagem. Agora o Napoli precisa ir atrás. A questão que existe é a seguinte. Esse 1-1 pode estar dando a classificação pra gente, como pode estar levando o jogo pra prorrogação. São duas opções. A gente precisa ir atrás de mais um gol pra ter a certeza, né? E pra ficar um pouco mais tranquilo também nesse jogo. Porque se a gente faz o 2-1, olha lá, contra-ataque. Pô, o Modric não tá passando, cara. Ah, pô, agora eu perdi o tempo da jogada já. Ah, eu vou perder essa bola. Pô, desperdicei contra-ataque. O 2-0 daria uma tranquilidade maior pra gente, porque o Napoli daí fazendo um gol. E o Napoli é um time de qualidade, ou seja, tem a possibilidade de fazer gol. O Napoli fazendo um gol, chutou mal, leva o jogo pra prorrogação. Então a gente não cai fora, pelo menos, né? A gente já jogou uma prorrogação nessa temporada e a gente passou. Foi na Copa do Rei contra o Eibar. Eu sei, o Eibar é um time pequeno, né? Você deve estar pensando. Mas o jogo foi dificílimo. Depois a gente enfrentou dois times fortes, o Barça e o Valencia. A gente passou pelos dois. E na última rodada a gente teve uma vida fácil contra o Sport Gijón. Não era pra ter sido fácil, mas o jogo acabou sendo. O jogo, eu digo, porque o jogo de volta eu simulei. Não precisava ter jogado. Como eu falei, a gente ganhou o primeiro de 5-2. Então o segundo se tornou tranquilo nesse sentido. A Copa do Rei dessa temporada a gente tá na final. A gente tá na final dessa Copa do Rei. Nossa. O Higuaín agora presenteou o goleiro com o tiro de meta. A gente está na final da Copa do Rei. É uma partida só, como é final da Champions. E vamos ver se a gente sai com o título. É o título que a gente não tem. Os dois títulos, mais um. Nossa, expulsa, juiz. Pô, tem que botar pra rua, cara. Pô, quebrou o Suárez. O Suárez ia fazer o gol, cara. Amarelo, pô, sacanagem. Agora é comigo agora. Vamos ver se o Cristiano Ronaldo sabe bater essa falta. Acho que eu chutei muito forte. Muito forte. Ah, que pena. Podia ter feito mais um. Vamos lá, segundo tempo. 1-0 Real Madrid. Soma dos placares 2-2. E haja coração, né, cara? A gente tá ganhando esse jogo. É nossa obrigação ganhar esse jogo. Empate, derrota, a gente tá fora. E vamos lá. Até a vitória não serve, dependendo do placar. Se a gente ganhar, tipo, de 3-2, se existir o gol fora de casa, a gente cai fora. 3-2, a gente cai fora numa situação diversa pro gol fora de casa. Desculpa. Opa, nossa, espirrei aqui. Acabei cagando o jogo ali. O Napoli tava chegando. Vamos ver. Ai, ai, ai. Olha o perigo. Ah, boa. Ele tá impedido. Mas o Sérgio Ramos chegou na hora. Pô, deu um espirro ali. Quase que eu botei o Real Madrid fora da Champions League. Cristiano Ronaldo. Bolão. Ah, vai ter um zagueiro. Pepe Reina. Ah, vamos ver, cara. Se eu ganho esse jogo aqui pra tirar um pouco a zica também. Os últimos dois jogos foram zicados. Com o Barça a gente tomou 2 gols em 5 minutos e empatamos. Com o Napoli a gente tomou um gol no último minuto, cara. E a gente acabou perdendo.
Eu já não queria empatar o jogo com o Napoli, mas a derrota era fora de cogitação e a gente acabou perdendo. E agora a gente tá nessa batalha aqui, nessa guerra. Eu vou deixar o Sérgio Ramos voltar, ele tá lá no meio do campo. Caio Ribeiro, analisa pra gente o Lewandowski até aqui. O autor é nosso. Isso aí. Tirei sem querer a bola pra fora ali, mas tá valendo. A gente botou o perigo pra longe. Boa. Eu gosto de ficar ali em cima na lateral pra não dar moleza pro time fazer o que quer ali na... Não dá pra deixar. Agora Neymar. Mais um. Ah, não acredito. Devia ter chegado mais perto, cara. Pô, agora depois do lance não adianta chorar, né? Tem que ir pra cima tentar mais oportunidades. Jogo bom, cara. A gente tá tendo oportunidade. A gente tá conseguindo chegar. Bolão, mais um pro Neymar. Agora eu vou cruzar. Gol. Ah, nossa, não acredito, cara. Que defesaça. Pô, esse goleiro do Napoli é bom, cara. Nem sei quem é, mas é um bom goleiro. O foda desse placar é que, pô, 1-0 é muito perigoso, cara. A gente tomou nos últimos duas partidas publicadas aqui no canal, a gente tomou dois gols no final. Então, se a gente toma um gol aqui aos 88, a gente tá fora, velho, porque 1-1 não serve. O jogo de ida foi 2-1. Pô, agora eu caguei também na reposição. Ah! Pô, o cara vai meter na área. Nossa! Não, que isso? Pô, o Neuer invadiu o corpo do cara ali, tipo... O cara ficou transparente ali, o Neuer pegou a bola e era do jogador do Napoli essa bola. Vamos ver agora o Cristiano Ronaldo. Os caras são muito cansados também. Gol. Ah, fraco. Eu devia ter chutado. Pô, eu sempre me lamento depois de errar os lances, mas... É assim, não tem o que fazer. Deixar o Pogba passar. Isso aí. Cortar pro meio. Oh, epa! Mais um. Ah, agora errou. Sobrou pro... Ah, não dá pra perder. Cara, agora fodeu. Agora só tem os três zagueiros lá. Tem três zagueiros. Bom, vai pra cima lá, Thiago Silva. Opa! Troca de passes pra tentar envolver o adversário. Olha lá, o Napoli tá chegando. Ele é um time, principalmente no ataque, muito bom. Eu já disse isso no primeiro jogo. O Napoli no ataque é um time muito, muito bom mesmo. Aí, boa. Ah, deu falta. Porra, agora vamos se cuidar, não podemos tomar esse gol. Eu vou até substituir o Pogba daqui a pouco. Eu vou botar o Marco Reus, porque ele é um cara mais rápido. Aí, em teoria, o Pogba é um cara forte. Tipo, essa roubada de bola talvez o Reus não faria. Mas o Reus é um cara que vai trazer velocidade aqui pro jogo. Ó, bolão pro Soares. Se meter na área, é gol. Gol, gol. Ah, gol, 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 gol. Não, cara, não acredito, velho. Pô. Cara, já tem uns três lances aqui nesse jogo que... Velho do céu. Putz, velho. Eu já podia ter ganhado esse jogo 2-0 faz um tempinho. É nossa. É nó. Que isso. Que medo desse jogo, cara. Vamos botar o Reus aqui. Faz isso que eu me arrependo depois do final do jogo. Vou botar o Reus pela velocidade dele e porque os jogadores são cansados. Mas não porque o Pogba tá fazendo uma má partida, nada disso. Tentar arrumar uma jogada ali na velocidade do Reus. Tipo agora, ó. Vamos ver. Agora. Ah, o cara chegou. Fica mais fácil, eu já percebi isso em várias oportunidades. Fica bem mais fácil jogar quando entra um jogador assim aos 80. Tipo, olha lá o goleirão entregando. Gol, agora sim. Aê, matou o jogo. Mais ou menos, vamos reconsiderar essa frase aí. Matou o jogo, não. Ainda não. Esse tipo de gol no rebote do goleiro sai muito mais do que devia, viu, Thiago? Porque não matou o jogo, porque o Napoli fazendo o gol leva pra prorrogação e pênalti. Então, tem que se ligar. O jogo não tá morto, não acabou ainda. O Napoli, se o Napoli fizer gol, o jogo vai pra prorrogação e pênalti, porque foi 2-1 o jogo de ida. E o goleirão deu uma ajuda, né, cara, nesse gol nosso aí. O goleirão entregou a bola pro Lewandowski. Vamos ver se o Reus agora
uso da velocidade dele, vamos ver. Eu vou ir até a linha de fundo, se o cara não chegar, acho que o cara vai chegar ali, eu vou ter que tentar driblar ele. Nossa, chute bizarro. Saiu, saiu. Faltam 8 minutos, cara, a gente tá passando de fase, 2-0 sobre o Napoli. Ah, decoração. É gol, não. Toni Kroos tá morto também, vou ter que botar uma Matuidi. Olha lá. É um contra um agora. Ah, o cara, pô, o Higuaín tá contribuindo, né? Quem é que chega? Boa. Vou dar pro goleiro ali pra não me complicar. Nossa, não faz isso, velho. Eu queria dar um balão mais forte. Essa bola ali foi meio cagada. Eu quero botar uma Matuidi a qualquer momento aqui. Agora eu vou botar uma Matuidi. O Kroos tá morto e o Kroos é o último homem na frente da zaga. Então eu vou aproveitar e botar uma Matuidi e o Kovacic no lugar do Cristiano Ronaldo. Os três atacantes são mortos. O Neymar, o Lewandowski, esses caras aí estão acabados. Mas o Cristiano Ronaldo é na frente da área. Ele é um jogador da frente da área. Então eu até acho que ele pode... Que ele é mais importante ser substituído. Eu tinha que fazer uma falta. Ah, vai dar impedimento. Não, pau, juiz era vantagem. Eu tinha que fazer uma falta pra dar substituição ali que eu preciso. Dois minutos de acréscimo. Não posso tomar gol agora, né? Ah, quer que chegue? Ai, ai, ai. Não. Nossa. Neuer pra salvar o time. Cara, eu tô com uma zica. Os últimos dois jogos tomei gol no último minuto. Não vamos tomar agora, né, cara? Essa é nossa. Dá o balão. Isso. Acaba o jogo, juiz. Acaba, pode acabar. Pô, tá na hora, juiz. Que é isso, velho? Pô, o juiz tá... Aí, é nossa. Ah, escanteio, não. Pô, juiz. Dá uma ajuda aí, cara. A gente tá passando de fase na Champions League. O jogo tá emocionante. Não. Meu Deus. Cara, o goleiro deles quase fez gol, velho. Porra, não pode isso. Vamos lá. Pô, não dá pra tomar esse gol, cara. Essa é nossa. Tira. Aí, agora acabou. Pô, vou segurar até terminar agora. Já era. Acabou! A gente passa de fase com muito sofrimento, cara. Foi um 2-0 sofrido. Sofrido demais. Pô, que isso, que jogão. 2-0, a gente passa pelo Napoli. Não foi fácil. A gente acumula uma derrota aqui pro Napoli agora. Ali não tem como ver quem que a gente pega, que tem o novo sorteio. A gente tem que ver pelo calendário mesmo. A gente tá nas quartas agora da Champions. E na Copa do Rei a gente tá na final já. A gente pega Juventus. Oh, que isso, vai ser um jogão. Juventus na próxima fase da Champions League. E o Atlético de Madrid é na final. Pô, falta pouco tempo, cara. Não sabia disso. Faltam 2 meses só pra final dessa temporada do... Nessa segunda temporada. Pouquinho tempo. Pô, achei que faltava mais. A gente tem mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 partidas só pela Liga BBVA. E aí tem as partidas da Champions League. Mas, pô, não sabia que faltava tão pouco tempo, cara. Pô, legal. E na Liga BBVA a gente tem uma liderança bem interessante. A gente tá com 11 pontos na frente do Barça, que é o segundo. Então, enfim, cara, a gente tá... Bom, bem legal. Vamos então terminar o vídeo por aqui. A gente passou pelo Napoli, agora a gente vai pegar Juventus nas quartas. O próximo vídeo que a gente vai trazer, deixa eu só checar o calendário de novo, a propósito. O próximo vídeo vai ser contra a Juventus, porque esses dois jogos aqui não são de grande importância. Depois da Juventus a gente enfrentou o Atlético de Madrid, eu vou trazer o vídeo aqui. E aí o próximo, no caso, daqui a dois vídeos eu pego, daqui a três vídeos eu pego a Juventus de novo. Então, muito obrigado a todos os que nos assistiram. A gente fica por aqui com essa partida da Champions League do canal Games Social. Fiquem bem e até a próxima, onde a gente vai enfrentar a Juve pela Champions League. Muito obrigado, fiquem bem e até a próxima.